Nicomedes, e por falar em rodovia, BR-116, inclusive eu estou em trecho da BR-116, hoje cedo, o repórter cinematográfico Wellington Cunha e eu fomos até a cidade de Engenheiro Caldas. E por causa do acidente lá em Inhapim, não está refletindo aqui, né? As equipes da Eco Rio Minas contaram pra gente que o trânsito está fluindo tranquilo, principalmente na parte da manhã, mas agora à tarde o movimento costuma ser maior. Mas eles acreditam que lá em Inhapim, depois que tudo tiver resolvido, o fluxo pode registrar um movimento ainda maior. Mas, como você disse bem no início, a questão de pedágio, a gente vai assistir a matéria daqui a pouco, porque começou hoje a cobrança da tarifa de pedágio na BR-381, na praça, na cidade de Engenheiro Caldas. É o que a gente vai conferir agora. A novidade é a cobrança da tarifa na praça de pedágio da BR-116 em Engenheiro Caldas. Para os veículos de grande porte, caminhões e carretas por eixo, automóveis e utilitários, o preço é de R$ 9,80. Motocicletas, veículos oficiais e de socorro estão livres da cobrança. Esta usuária aprova o serviço. A minha opinião é a seguinte, tá? Faz sentido a cobrança, né? A manutenção da BR, né? Para mim tá normal. E em relação ao preço que vocês pagaram, acha justo? Acho. Acho justo. Normal. Que assim seja. Bora cobrando pedágio. Em contrapartida, este motorista não agradou da ideia. O motivo é simples. Para ele, as melhorias não foram suficientes para justificar a cobrança. Eu acho errado porque se a pista não é duplicada, o estado de São Paulo é duplicado, aí lá tem essa explicação. Mas aqui a pista ainda não está duplicada, então eu acho que é errado. Em Minas Gerais, 6 praças de pedágios entraram em operação nesta sexta-feira. A sétima está prevista para começar a funcionar em dezembro. Os valores cobrados foram calculados pela NTT, a Agência Nacional de Transportes Terrestres, e levam em consideração ao Índice Nacional de Preço ao Consumidor Amplo, com vista na recomposição tarifária, mais arredondamentos. O início da cobrança é uma etapa prevista dentro do contrato de concessão, mediante a finalização dos trabalhos iniciais, que é uma etapa extremamente importante também dentro do nosso contrato, que consiste na colocação de toda a infraestrutura da rodovia existente dentro de parâmetros de segurança e de fluidez para os motoristas, né? Atingida essa primeira etapa, dentro do contrato de concessão, está previsto o início das praças de pedágio, né? Os usuários da via podem realizar o pagamento das tarifas em dinheiro ou cartão de qualquer bandeira. O gerente de engenharia explica que há uma série de benefícios no pacote da concessionária. Os benefícios relacionados a serviço médico, serviço mecânico, todas as obras de conservação, elas seguem, né, durante todo o contrato, né, e para trazer o benefício de segurança e fluidez para os usuários, né? E vão algumas orientações para os condutores. E o que a gente recomenda nesses casos é a atenção à sinalização da rodovia, né, aos limites de velocidade impostos e também, em caso de obras, né, ficar atento à sinalização de obras, aos sinalizadores, às pessoas que estão sinalizando a obra. Por conta, a gente entra num período de intensidade de obras maiores e é natural que a gente tenha alguma interferência com o tráfego. E nesse caso é importante a atenção com a sinalização. 9,80, fi. Hã? Puxado, não tá? Eu achei também. A menina falou ali, tem que cobrar mesmo. Não, cobrar não. Não, é uma vergonha. A União não dá conta das estradas que tem no nosso país. Não, é uma vergonha isso. Aí tem que fazer a concessão. Aí a concessionária, né, que tem que fazer intervenção na via. E aí a gente precisa fazer justiça. As rodovias, a estrada e a 116, o trecho melhorou bastante. O moço até falou ali, não está duplicado, mas a concessão não tem a ver só com a duplicação, não, né? Tem a ver com todo o serviço que é prestado, né? A assistência 24 horas, né? A assistência médica, inclusive, não só assistência mecânica, né? Mas assistência médica, guincho, tudo isso está aí nesse negócio aí, ó. É, mas aí, um trechinho aí tá arrumadinho, vai ter que duplicar mesmo, vai ter que construir outra ponte. Nós estamos esperando, né? É, Miguel foi lá, o Miguel entrevistou o povo.
O Miguel vai logo no primeiro dia, né, rapaz? O povo tá aborrecido lá, né, Miguel? Nossa, Deus do céu. É, mano, eu tava pensando lá em Caratinga, eu não vou lá esses dias, não. Que dia que eu posso ir? Agora não tem jeito. É, eu vou dar a volta, vou passar lá pro Ipatinga. Não, é fazer o quê? 9,80 de verdade. Daqui pro Rio de Janeiro, quem vai viajar agora daqui pro Rio de Janeiro, prepara, hein? É, aumentou um pouquinho aí.